Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal da Casa da Betoneira. E hoje nós vamos falar sobre... barulho no motor. Barulho no motor. Mas eu sou muito retardado, né, cara? Viu, pai? Barulho no motor. Gente, tem muitas pessoas que entram em contato conosco e falam: bah, ó, tô escutando um barulho diferente na máquina. A gente faz os testes aí e a gente descobre que é um barulho no motor. Como fazer o teste? Se é barulho no motor ou não, tá? Primeira coisa, para aqueles bem leigos que não sabem muito sobre betoneira, para te fazer o teste que é só no motor, ver se o barulho é só no motor ou se é um barulho mais assim na máquina, a princípio é bem difícil de ser só no motor, tá, gente? Mas para testar, a gente tem que abrir a caixa da máquina, tirar geralmente se tira na mão ali mesmo, sem precisar afrouxar o suporte, mas tu tira as correias e liga o motor. Se ele estiver fazendo barulho, ele vai fazer barulho ali, vai apresentar barulho ali. Então, para aqueles motores que estão apresentando barulho ali nesse teste, em que tu tira o motor, talvez possa tirar o motor do lugar, botar em cima de uma bancada, ligar e ele vai fazer um barulho bom, uma coisa assim, né? Como é que é o barulho? Como? É uma vaca. É. O barulho esse que eu mostrei para vocês, que é um barulho similar a esse, quer dizer que tem alguma coisa grudada dentro do motor. Primeiro, pode ser que ele não está arrancando, tá? Isso tem a ver com bobina. Ele manta e fica imantado, porque não tem a partida, né? Que é aquela bobina em cima ali. Fala, Gu. Que às vezes quando a betoneira está com massa, alguma coisa, o motor não tem força para girar, também dá esse mesmo barulho. Tá sempre isso aí. Pode ser que tu sempre dá uma empurradinha, a betoneira vai. É isso aí. Essa empurradinha geralmente é vinculada a quando ele está trancado assim. Pó, e dá aquela grudada e ele fica querendo ir, mas ele não vai, ele tá grudado. Aí tu escuta no motor. Tá, gente? É assim que acontece, geralmente. No final das contas, tem que dar uma analisada bem de perto para ver o que é que está acontecendo, se realmente é aquela bobina em cima ou não. Outra coisa importante é quando o motor está rodando, tu liga ele normal, só que ele faz uma barulheira. Aquilo por dentro assim que parece que está arrebentando tudo. Pode ser que seja alguma pedra, alguma coisa dentro. Outra coisa que pode estar acontecendo é que ele dá um barulho meio estridente quando o rolamento está com problema, então tem que dar uma atenção especial. Não pode deixar o rolamento se esgualepar lá dentro, senão ele come as beiradas dos assentos, das tampas do motor. Isso aí influencia bastante aí no conserto, né? Influencia bastante, então tem que cuidar bastante disso. É bem importante tu analisar o barulho que o motor está tendo e muitas vezes pegar e tirar a correia e analisar o barulho do motor para saber ali para ficar bem ciente de que está tudo certo com o motor. Daqui um pouco tu não está sabendo que o motor está apresentando um barulho de rolamento, por exemplo, que o barulho do rolamento é baixinho, não é alto. Às vezes é um chiado. O chiado é quando começa a estragar o rolamento. Esse chiado do motor trabalhando, esse chiado aí pode apresentar um problema aí, que é um problema em rolamentos. E essa parte de rolamento, tu desmonta, a coisa mais fácil, mais simples de fazer, leva num eletricista, ele vai fazer isso para ti. Aqui a gente faz direto, desmonta o motor, tira a tampa da frente, tira a tampa de trás, faz a substituição dos rolamentos, monta de novo no lugar. Uma coisa bem importante o rolamento ele tem uma certa pressão para montar no lugar ali. Se tranca um rolamento, ele dá problema de segurar tanto a parte externa quanto a parte interna do... Eu vou mostrar para vocês isso aí para ser mais interessante. Deixa eu pegar um rolamento grande aqui que eu consiga mostrar bem de perto para vocês. Por exemplo, aqui. Vamos pegar um rolamento desse aqui. Esse aqui é um rolamento 6206 e que vocês podem ver... Tô enquadrado aí, Gu? Tá. Esse aqui é um rolamento 6206 que vocês podem ver a parte externa e também a parte interna. Quando essa parte aqui gruda, essa parte interna que está girando na minha mão aqui, que a gente consegue girar a parte externa. Quando essa parte aqui gruda, que ele gruda, que ele tranca dentro, isso aqui vira um mancal. E ele vai ceder nessa parte de fora, raramente, e nessa parte de dentro, na maioria das vezes. O que acontece quando ele tranca e ele cede todo o rolamento? O motor gira aqui, o eixo gira aqui, ele vai girar aqui sem girar o rolamento.
ele vai acabar gastando. Quando tranca aqui no eixo e gira aqui fora, ele vai acabar gastando o assento externo do rolamento na carcaça da tampa do teu motor. Então, tu vai ter que levar no torneiro para fazer um embuchamento na tampa ou levar no torneiro, botar o induzido no torno, fazer enchimento, usinar de novo. Isso aí é tudo mais. O que quer mais, Gu? Mais caro, né? Troco, mais caro para vocês. Então tem que cuidar. Eu sempre aconselho, tira lá a correia de vez em quando e dá uma analisada, liga o motor para ver se ele tá funcionando direitinho, tá? Não deu barulho, chega com o ouvido perto, tá tudo certo. Dá uma giradinha com a mão para te sentir se não tem problema nos rolamentos. Com a mão, às vezes a gente até sente algum pezinho a mais ali, tem que cuidar também. Então, se der problema nesses assentos, é pior para ti. Então, curte isso que a gente tá te falando. Dá um like para nós logo abaixo aí, porque garanto que se tu não sabia, agora tá sabendo. Então, essa parte é muito importante dos rolamentos. A parte do barulho do motor ali pode ser rolamentos também, e grande parte dos barulhos dos motores é referente a rolamento. Então, é bem importante dar uma atenção aí. E aí tem rolamentos de todos os tipos. Aqui vocês podem ver alguns dos modelos, né? 6202, 6000, 6204, tem vários tipos de rolamento. No caso do motor grande ou motor pequeno, vários tipos diferentes aí. Espero ter ajudado cada um de vocês. Deixa a pergunta de vocês logo abaixo aí, se inscreve no canal, dá aquele like legal para nós e também pode entrar em contato com a gente pelo nosso canal de assessoria e consultoria. Um abraço para cada um e a gente se vê no próximo vídeo.